pisar aqui este palco do Viseu e estar com o grande rapper Valeta para tirar o meu palco. Isso é para todos. É? Isso é bem legal, isso aqui é para mim. Eu tive que estar a jogar com o Cristiano Ronaldo. Vocês sabem, vocês acompanharam o trajeto do homem. O homem fez muito para.